Uma coisa boa estar aqui com vocês. Eu lembro que quando a gente decidiu que faria esse projeto, para quem não conhece, pelo Brasil inteiro, fazendo show para as pessoas. Então, se sintam muito, muito felizes, porque vocês foram um dos escolhidos para a gente gravar. Essa música que eu acabei de cantar é inédita, chama Sofazinho. Então aproveitem, porque hoje a gente vai passar momentos muito especiais aqui com vocês. Então vamos fazer mais uma vez.